Olá, este vídeo contém humor e humor negro. Se você fica sensível com humor negro ou é racista nas piadas e só gosta de humor branco, ou se acha que a comédia tem de ser encarada de forma séria, então não veja este vídeo ou pare imediatamente com isso. Isso é estúpido. Sabes o que é que o carro disse ao Angeli quando ele se espetou? O quê? Toma lá, moleques, caralho! If I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. Estão ofendidos com aquilo, então podem mamar aqui também. Garanto que isto é mais do que recorrente, as pessoas mudam de alteração. E o garanto? Bom dia, e hoje vamos falar sobre o amor negro, como podem ver pelas letras grandes que se encontram em cima deste vídeo. A piada que eu fiz ao início era uma adaptação de uma piada do Dino. Outro gajo dos membros com o seu gato também se espetou com a merda do carro. E eu posso dizer que eu sei todas as piadas sobre o Dino. Sabem quem é que deixou de fumar? O Dino. Qual foi a última coisa a passar pela cabeça do Dino? O volante. Também sei todas as piadas da Medi. Qual é a diferença entre o Papa e a Medi? O Papa morreu virgem. E eu já contei essas piadas imensas vezes. E há uma coisa que eu já reparei. Isto depende de pessoa para pessoa, mas geralmente se a piada é contada perto da altura do acontecimento trágico, as reações são assim. Ai, que otário! És tão insensível ao sofrimento das outras pessoas! Mas eu até posso perguntar à mesma pessoa, passado para aí uns 3 ou 4 anos... Ai, ai... Medi era uma puta... E eu garanto-vos que isto é mais do que recorrente. As pessoas mudam de opinião sobre o amor negro consoante a aproximação do acontecimento trágico, do género. A Medi morre, passado uma semana ninguém pode fazer piadas sobre o amor negro. Passado 4 anos já se pode. Se vocês quiserem ver muito rápido um vídeo também sobre o Angélico, porque é o que não falta para aí, vou pôr aqui um do Manzarra, é um amigo meu, é uma perspectiva diferente da minha. Para mim não faz sentido esperar algum tempo para se fazer o humor negro pelo seguinte motivo: porque quando eu tiver um filho, e se esse meu filho eventualmente morrer num terrível acidente com um guindaste e com uma motosserra, eu não vou gostar de ouvir graças sobre ele nem uma semana depois do funeral, nem 30 mil anos, eu vou ficar sempre ofendido. E é isso que muitas vezes as pessoas contra o humor negro dizem: ah, os pais e os filhos e os irmãos do Angélico são quem estão a sofrer com a perda deles, e vocês estão a gozar com o sofrimento e a explorar a dor. Mas o que as pessoas não percebem é que o amor negro não é feito para os próximos, para os parentes, para as amizades das pessoas que morrem. Não são feitas para os pais da Mary, não são feitas para as vítimas do 11 de setembro, não são feitas para os pais do Angélico, não são feitas para o pai do Dino. O amor negro é para gente como eu. Prefere rir-se do absurdo da morte do que chorar com a situação. As pessoas têm que perceber que a intenção do humor negro é rir. E se vocês não se vão rir com o humor negro, mais vale não verem. É o mesmo que ver pornografia gay e a mãe do filme dizer: oh, então, que é esta merda? Estou aqui gajos a enrabarem-se uns aos outros, pá. E mesmo que o Miguel Pérez não tenha posto um aviso no seu vídeo a dizer que ia ser humor negro e que poderia ser ofensivo, faço a mesma coisa que eu faço quando estou a ver televisão, faço zapping e calho nos morangos com açúcar. Mudem de canal, caralho! É tão simples! Para mim tanto me faz se ponho o cinto ou se vou atrás. Agora que já acabamos com aquela coisa de treta do amor negro, eu tenho de dizer umas coisas aqui para a câmara e vou tentar ser o mais rápido possível. Primeira coisa que eu quero dizer é muitas desculpas ao Carlos DC, porque eu mais tarde vi aquele meu vídeo e eu achei que estava a ser muito agressivo. Agressivo como eu normalmente não sou. Mas eu posso explicar, peço desculpas à mesma, mas normalmente o que me acontece é: eu ligo a webcam e depois nem tenho muito bem noção do que digo. Eu começo a disparar assim à toa, tal, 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 e vamos saindo sem eu pensar muito bem naquilo que eu digo. Por isso, uma coisa é certa: tenta corrigir os teus erros ortográficos e pá, dá uma chance ao humor negro. Mas depois de toda aquela parte de eu falar na segunda pessoa do singular, já não era para ti, era um bocado em geral. E por isso, aquilo não foi um ataque, tá bom? Foi, pá, foi um momento de fúria, explosão, coisas. A segunda é que encontrei um preto no YouTube português, uma coisa que eu nunca tinha visto, por isso se vocês quiserem ver o canal dele, o gajo é engraçado, está aqui em baixo também, e podem lhe chamar preto, que é uma coisa que não se pode fazer ao lado dos brancos. A terceira coisa é, eu desculpem lá este vídeo ter sido assim um bocado para o merdas e o caralho, eu cheguei ontem, cheguei a Lisboa, ontem fui ao live, não tive tempo nenhum para preparar um vlog, amanhã devo pôr a montagem finalmente dos Shazam Betas e o caralho. Uma das últimas coisas que eu quero dizer, não sei se é a última. Eu já abri agora no meu Facebook, Mr. Stripes. Vou pôr aqui em baixo o link para o meu Facebook. Primeiro, as pessoas que me estão a tentar adicionar no Facebook como Miguel Saraiva, pá, não façam isso. Porque eu tenho, pá, tipo 50 merdas todos os dias para adicionar pessoas.
E é assim, o meu Facebook é uma merda pessoal, vocês conhecem-me como Mr. Stripes, não como Miguel Saraiva. Por isso, adicionem Mr. Stripes aqui em baixo. Eu vou abrir aí no meu Facebook de Mr. Stripes uma coisa para perguntar às pessoas se eu sou muito agressivo nos comentários. Que é uma coisa que eu já certas pessoas me têm dito. Epá, fogo, eu estava só a dizer não sei o quê. Meus amigos, eu também estava só a dizer não sei o quê. Mas, já, por isso, ponham lá a dizer se eu sou uma pessoa bué agressiva nos comentários e se parece que estou a dizer mal das pessoas ou assim. E se eu pareci muito arrogante no último vídeo, peço desculpa também em relação a isso. Bitches, até à próxima. Peace. Money. Já me esquecia. Deixem as melhores piadas sobre a média, sobre o 11 de setembro, sobre essas coisas todas, as melhores piadas do Angélico que vocês já tenham ouvido, deixem-me aqui nos comentários, porque eu de certeza que vou achar muito engraçado isso. Obrigado a todos os subscritores novos que eu tenho. Eu tive uma explosão assim de repente um bocado de youtubers à balda. Deixaram-me imensos comentários, eu por acaso não respondi a muitos, mas obrigado pelo apoio, eu notei, e continuem a ver, pode ser que tenham melhores vlogs para a semana, tá bom? Chupem lá este aqui, até à próxima, até à próxima, bitches, bis, hein? Até à próxima, bitches, bis! Ai, nem consigo desligar a merda de bitches. Shazam, bitches, aposto que muitos de vocês não ligaram à ficha técnica no início, e agora estão um bocado ofendidos com a piada. Mas estou-me a foder.